Então disse Jesus aos seus discípulos: Se alguém quiser vir após mim, renuncie-se a si mesmo. Tome sobre si a sua cruz e siga-me. Apenas esse versículo. Feche os seus olhos, inclina a sua cabeça. Nós acabamos de orar agora com o pastor. Senhor Deus, nós estamos aqui na tua presença, Senhor, e nós temos lido a tua palavra, mas o Senhor é o único que pode aferrolhar ela nos nossos corações, de forma que fique gravada, e o Senhor é o único capaz de vivificar ela. Para que não fique apenas escondida no coração, mas seja manifestada. Nós agradecemos ao Senhor pelo dia que temos tido, pelas provas, pelas vitórias. Agradecemos por tudo, Senhor. Nós sabemos que Tu és um Deus completo, e aquilo que o Senhor tem, que o Senhor disponibiliza para nós, é completo também. Às vezes olhamos para uma prova e pensamos que é apenas algo que o diabo tem feito ou está fazendo, mas o Senhor é quem permite para que nós fiquemos mais fortes. Ajuda-nos, Pai. Nós te pedimos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Pode se assentar, fique à vontade. Hoje eu vou falar a respeito de um tema e, se vocês me permitirem, né, eu vou falar assim tranquilo, não vou entrar como se fosse pregação, eu nunca sei exatamente como que vai ser. Então, vamos ver como é que Deus vai guiar as coisas. Mas você pode observar pela leitura bíblica que estamos falando sobre cruz, estamos falando sobre renúncia, e eu vou falar a respeito da rendição verdadeira, a rendição total, uma rendição completa. E isso surge assim, ó. Surgiu para mim dessa maneira. Eu estava observando um irmão cheio do Espírito Santo, um irmão cristão de muitos anos de fé. E enquanto eu estava observando esse irmão, embora ele fosse uma pessoa, um cristão com uma vida exemplar, e ele estivesse trilhando o caminho, ainda havia, pairava ao redor dele uma áurea de arrogância, de um tanto assim, eu sou eu. E ele olhava algumas situações de outros irmãos até, de uma maneira um tanto condenatória. A boca dele, ela facilmente julgava. Saía palavras de condenação, de juízo, definindo isso e aquilo. E o engraçado é que geralmente esse tipo de cristão se esconde atrás de um argumento válido. Ele se esconde atrás assim, ó. Mas eu estou falando a verdade? Ou não estou falando a verdade? Não, eu não estou falando mal. Eu apenas estou falando isso é verdade. Já viram algum irmão assim? Ele fala, fala, daí eu acho que o Espírito Santo dá uma beliscada. Ele, não, não estou falando mal. E não me entenda mal, isso é só a verdade.
E aí eu parei, comecei a olhar para a vida dele. Falei assim, mas eu não posso dizer nada a respeito da vida desse irmão. Ele está correto, está certo. E eu conheço a história dele, da onde Deus tirou ele, o que já Deus já fez na vida dele. Eu não tenho condição de chegar e dizer que ele não tem o Espírito Santo, que ele não seja cheio do Espírito Santo, que ele não creia na palavra. Não posso fazer isso. Mas eu me lembrei de um outro irmão, que também é uma pessoa cheia do Espírito Santo, que também foi arrancado de situação horrível, tem testemunho, tem história na vida dele, da mão de Deus. Só que aquele irmão, ele tem um fruto diferente desse primeiro. Aquele irmão que eu lembrei, parece que em volta dele tem uma áurea de mel. Parece que há um espírito doce ao redor dele. Você chega ao redor dele e você não ouve ele falar mal de ninguém. Você ouve ele. Se alguma notícia ruim chega acerca de alguém, aquilo parece que dói. Ah, coitadinho do meu irmão. Não, vamos orar. Eu vou ajudar em oração. E eu olhando para esse irmão e ele, o tempo todo, eu lembrando dele, né? Ele fazia com que você se sentisse, como diz o irmão Perry Green. O irmão Perry Green disse que se você estivesse ao redor do irmão Branagh, o tempo todo o irmão Branagh ia fazer você se sentir muito mais importante do que ele. E ele sendo profeta, você se sentiu o centro da atenção, não ele. E esse irmãozinho que eu estava lembrando, falei assim: olha, ele não tem sede nenhuma de aparecer, ele é na dele, ele cede facilmente. E sabe, e eu comecei a pensar, eu saí dali e fui embora para casa, e eu comecei a pensar assim: Senhor Deus, os dois são crentes, os dois estão na mensagem há tempo. Os dois são pastores. Os dois são pastores. Eu tenho certeza de que os dois têm o Espírito Santo. Mas por que que esse aqui é tão duro? E como que aquele outro é tão doce? Aí eu falei assim: Senhor, se eu tivesse que escolher o tipo de crente que eu gostaria de ser, eu prefiro ser que nem aquele pequenininho, apagadinho, doce. Não quero ter um lugar no pódio, não quero usar algo para ser proeminente, eu prefiro ser aquele outro. Eu não quero ter esse tipo de espírito. O que é que faz? Qual é a diferença de um para o outro, se os dois têm o Espírito Santo? E talvez alguns de vocês já passaram por essa experiência. A experiência de que quando você realmente pergunta algo para Deus, e aquilo é sincero do teu coração, aí algo dentro de você responde. Muitas vezes você até confunde que é os teus próprios pensamentos. É a tua própria maneira de pensar, mas não é. Muitas vezes a voz de Deus, ela passa dentro de nós desapercebida. Porque se você está em contato com Deus, se você está naquela atmosfera, se você está envolvido com as coisas de Deus, Deus está envolvido contigo. E aí é onde muitas vezes nós precisamos parar e falar assim: Senhor, me dá sensibilidade espiritual. Porque a gente ora, fala comigo, Senhor, fala comigo, fala comigo, fala comigo.
ele deve estar falando há muito tempo. E a gente continua, fala comigo. Eu acho que às vezes até parece que Deus tem que dar uma paradinha e dar uma cutucada. Fala assim, mas eu estou falando, é você que não está ouvindo. Porque ele fala conosco através da sua palavra. Uma pessoa chegou para o irmão Brana e disse assim, irmão Brana, como que eu posso fazer para ter uma visão de Deus? O irmão Brana olhou para aquela pessoa e falou assim, cada vez que você abrir a tua Bíblia para ler, você está tendo uma visão de Deus. Não é aquele sobrenatural vindo por um dom, é um dom que está na tua mão, na tua casa. Cada vez, aí você pode ver como Deus ele trabalha de uma maneira simples. E a palavra que brotou no meu coração foi só uma: rendição. A diferença entre um cheio do Espírito Santo e o outro cheio do Espírito Santo era rendição. Não era que eles não tinham o Espírito Santo, mas era que um tinha menos de si mesmo e o outro ainda tinha muito de si mesmo. E aí nós ouvimos, eu nasci na mensagem, né? Nós ouvimos falar a vida toda de rendição, o tempo todo de rendição. Mas a rendição verdadeira, a rendição espiritual, ela parte de uma revelação. Quando eu falar revelação, não pense em doutrina, não. Ela passa de uma revelação, é algo que brilha na frente dos teus olhos, para que aquilo tenha efeito vivificado na tua vida. Aquilo é revelação. Revelação não é conhecimento e amontoado de parágrafos. Revelação, você pode ter só uma revelação. Atos 2:38. E na mensagem pergunta e resposta sobre os selos, o irmão Brenner disse que se você tiver a revelação só de Atos 2:38, você encontrará aquela pessoa do outro lado. Porque ali tem perdão, arrependimento, batismo nas águas e o batismo com o Espírito Santo. Que é mais o quê? Ou seja, você pode ter só uma frestinha de revelação. Já está. Aí, o que nós ouvimos muitas vezes sobre rendição? Vamos falar a princípio da rendição natural. O que é rendição natural? Imagina o seguinte. Eu estou em uma guerra, sou um soldado de um exército. E de repente eu me vejo cercado pelos meus inimigos. Estão me acompanhando? Cercado dos inimigos. Eu não consigo mais combater. Acabou a minha munição, ou eu fui pego pelas costas e eles estão apontando a arma para mim. E por misericórdia eles dizem o seguinte: ou morre, ou se rende ou morre. Eu sou um soldado. O que, que você faz? Levanta as mãos, né? Levanta as mãos, tá lá a tua metralhadora, o teu rifle, tu levanta para cima, se ajoelha ali, coloca para cima as mãos, se entrega. Aí os soldados chegam, tira de você o rifle, tira a tua mochila, tira o cinturão com a munição, com a pistola, com a faca. Tira a tua bússola, tira a tua água, tira a tua ração, a comida, tira o teu sapato, tua botina, e dependendo da situação, tira até as tuas calças e a tua camisa. Te deixa ali seminu. Para quê? Agora você é um prisioneiro. Agora você foi feito prisioneiro e vai te deixando vulnerável. E aí o que, que eles fazem? Te puxam, colocam em uma fila indiana e te levam lá para o campo de concentração dos prisioneiros de guerra. É assim ou não é? Prisioneiro de guerra que é. Mas volta lá no ponto de partida daquele prisioneiro. Ele se rendeu para quê?
para não morrer. É esse o problema desses cristãos, muitas vezes. Por quê? Porque a rendição espiritual é se render para morrer. Naturalmente, o que que o soldado faz? Ele se entrega para não morrer. E o crente, o que que faz? Quando ele vê a verdade, quando ele vê a palavra, quando ele vê o Espírito Santo agindo, ele se sente vulnerável. Aí ele não quer perder aquela barganha. Que barganha, irmão Neville? De fazer umas boas obras e ganhar o céu. Começando a vida cristã por um ponto de partida errado. Por quê? O ponto de partida da vida cristã sempre tem que ser o amor. Sempre tem que ser o calvário. Nunca uma barganha. E aí o que que acontece? Aquela pessoa se rende para viver. Ela se rende, está ali na igreja, está servindo a Deus, e serve a Deus por anos, após anos. 5, 10, 15, 20, 30, até vira pastor. Mas se rendeu para ficar vivo. Muito bem. Está lá aquele monte de prisioneiro, no campo dos prisioneiros. E tem os vigias, não tem? Tem os diáconos, tem o pastor, tem o auxiliar, tem o pai, tem a mãe. Está cheio de vigia ali fora. Mas daí, de repente, aquele dia o vigia precisou dar uma viajada e não está na torre com o holofotezinho dele. O prisioneiro, o que que ele faz? Ele consegue, ele tá morto ou está vivo lá dentro? Está vivo. Ele vai lá, consegue um alicate, corta a cerca e perna para que te quero. E isso é o que acontece dentro da igreja com cristãos que se renderam parcialmente. Renderam para ficar vivo. Por quê? Porque o cristão que se rendeu para morrer não precisa de ninguém ficar vigiando ele. Não precisa de nada em volta dele cuidando. Ele está morto. Ele está ali atirado. Para o mundo ele está crucificado com Cristo. É um corpo inerte. Mas e o outro que está vivo? O pastor dá uma piscadinha quando abre os olhos. Está lá fora. Está atirado nisso. Está atirado naquilo. Por quê? Porque tem um pedacinho dele vivo. Agora, irmãos, olha só o que que o profeta diz, olha só. Na mensagem de adoção, o volume 4. Olha o que que é um homem morto. Ele dizendo assim, ó: diga a um homem morto que ele é um hipócrita e veja o que acontece. Chute-o no lado e diga: ei, você, seu velho hipócrita. Ele não dirá uma palavra. Exatamente isso. Ele permanecerá deitado ali. Está morto. E um homem que está morto em Cristo, você pode chamá-lo de hipócrita. Alguém que está morto em Cristo, eu não digo que leva desaforo para casa. Sabe para onde que um cristão leva desaforo? Para os pés da cruz. Um cristão não leva desaforo para casa. Ele leva desaforo, humilhação, para o pé da cruz. Aí olha o que ele diz aqui, ó. Ele nunca... Você pode chamá-lo de hipócrita, chamá-lo de qualquer coisa que quiser. Ele nunca se levantará por causa daquilo. Se fizer algo, olha o profeta dizendo, será apenas rolar de lado em algum lugar
e orar por você. Irmão, vamos dizer que eu chegue com uma pistola e dou um tiro na cabeça de uma pessoa. Pronto, morreu, caiu, pum. Depois que aquela pessoa está ali caída, eu chego nela, morreu a pessoa, e chuto na barriga dela. Ela vai gritar de dor? Por quê? Morreu. Mas vamos dizer que eu vejo alguém passando por ali, trupicou e caiu no chão. Aí eu aproveito que ele está no chão, chego ali, grita ou não grita? Ah, grita. Por quê? Está vivo. Vocês conseguiram entender a diferença entre a rendição natural e a rendição espiritual? Muito bem. Então, olha só. Como que a rendição espiritual, ela se processa? Quando a pessoa naturalmente se rende, o soldado levanta as mãos e diz o quê? Diz assim, ó. Eu me rendo. É isso, não é? Agora, olha o que o irmão Branham diz, que é a rendição espiritual. Na mensagem Perfeita Força por Perfeita Debilidade. Então, Deus pode alcançar o seu propósito ao enviar, não um reavivamento. Muitas vezes, nós queremos o quê? Reavivamento. Avivamento. E avivamento, e queremos viver de festa em festa. Estamos vivos, a igreja não é a nossa embaixada aqui embaixo. Ela ainda é um campo de concentração, de prisioneiro, porque você ainda não morreu de novo. E queremos viver só de festa em festa, no campo de prisioneiro. É o que o profeta está dizendo. Olha o que ele diz. Mas, irmão, o que ele precisa fazer primeiro é enviar uma matança. Isto é correto? Para que nós possamos reviver. Você tem que morrer antes de poder ser nascido de novo. Você tem que ele... requer uma matança de nós mesmos. Este tabernáculo, o dele, precisa de uma matança. E eu, junto com ele. O que que sobra para mim e para você? O profeta diz assim, ó, e eu junto com ele. O que que sobra para nós? Todos nós precisamos de uma matança para que possamos ser revividos em uma nova vida, uma nova segurança, uma nova esperança, uma nova experiência. Primeiro, nós precisamos de um dia de pranto. Muitas vezes, o profeta ele chega em várias mensagens e ele diz assim, ó, que o arrebatamento da igreja está atrasado. E a última pregação que ele pregou foi em 65. Essas outras ele pregou antes de 65. Dizendo que o arrebatamento estava atrasado por causa da condição da igreja. Vocês conhecem o irmão Robert, né? Ele esteve aqui esses dias. Muitas coisas e milagres que Deus opera através do dom dele. Perguntando para ele o que que ele acha disso. Da condição em que estamos, todos nós. E ele vira, e naquela humildade, aquele jeitinho dele, ele diz assim, irmão, era para o crente mais fraquinho dessa mensagem.
está fazendo isso. Era para o crente mais fraquinho dessa mensagem estar fazendo isso. Aí eu não consigo olhar muitas vezes, começando comigo, da minha vida, olhando para 70 ou 80 ou mais por cento do povo da mensagem e me conformar de que é esse resultado que nós estamos oferecendo para Deus, que é o resultado que vai no arrebatamento. Eu não consigo me conformar. Por quê, irmãos? Porque não é o resultado que estamos oferecendo que vai no arrebatamento, não. Ainda você olha nas pessoas, você olha nas famílias, você olha nos relacionamentos, você olha no dia a dia das pessoas chamadas cristãos da mensagem, e você vê muitos prisioneiros vivos. Você vê muita gente viva dentro da igreja. Das maiores labutas de qualquer pastor é tentar conciliar uma coisa com a outra, uma pessoa com a outra. Porque uma pessoa tem a sua razão e o seu direito, e o outro tem a sua razão e o seu direito, e são cristãos e não cedem. E não cedem. Não entrega o seu direito. Quando a noiva, ela chega e ela coloca o véu dela no ombro do noivo, é um sinal de submissão no casamento judaico. Mas tem um outro significado. Tem um significado de que você, noiva, passou a ser responsabilidade dele. E o profeta chega a dizer que a tua doença passou a ser responsabilidade dele. A tua aflição passou a ser responsabilidade dele. O que acontece na tua vida não é mais tua responsabilidade, porque você é dele, você entregou a tua virtude, a tua pureza, o teu direito para ele. E Deus não é irresponsável. Deus, ele não é irresponsável. Mas nós temos tanto zelo pelo nosso direito. Nós temos tanto cuidado com o nosso umbigo, com o nosso ego, com o nosso eu, que nós não temos a capacidade e a humildade de seguir aquilo que o profeta disse para nós. O nosso grito, o meu grito e o teu grito de rendição não é eu me rendo. Não é esse grito que eu e você tínhamos que ter dado quando viemos no altar a primeira vez. Porque eu me rendo te faz um prisioneiro. Mas qual é o grito, irmão Neville? O grito teria que ter sido: me mata, Senhor. Me crucifica, Senhor. Porque eu não quero te servir vivo. Eu quero te servir morto. E qual é o obstáculo na minha e na tua vida? O mesmo da vida do profeta. William Marion Brana era o maior obstáculo. O que é que está impedindo você de ser arrebatado? Eu de ser arrebatado? Jesus? É você. Sou eu. E se sou eu que estou atrasando o rapto de todos os filhos de Deus? O profeta diz que se eu sou filho dele, ele é incompleto sem mim. Ele é incompleto sem você. Mas aí você ainda está vivo. Você acha que Deus vai chegar e vai matar o teu ego? Se ele fosse fazer isso por soberania, por força, ele não seria pai. Ele seria tirano. E Mateus 16, 24 não estaria escrito aqui. O que está escrito ali? Renuncia, entrega,
toma a tua cruz e me siga. Ele não tinha carregado a tua cruz e a minha antes. E ele já disse que eu e você tínhamos uma cruz para carregar. Mas o que acontece? Nós estamos, irmãos, muito vivos. Nós estamos servindo a Deus muito vivos. E isso é um empecilho para o arrebatamento. Sabe por quê? Porque Jesus não vem buscar uma senhorita Jesus 99,9%. Se um pedacinho da unha minha ainda estiver viva, o corpo inteiro fica. Por quê? Ele já dá o sinal, o Espírito Santo, que é o sinal penhor da vida eterna, para que quando ele venha buscar a pessoa, Jesus vem buscar quem aqui embaixo? Jesus. Mas Jesus vem buscar Jesus e encontra o Neville. Encontra o João, o José, encontra a Maria. O que acontece? Não sobe. Não sobe. E conversando esses dias com meu pai, nós viajando, conversando sobre esse assunto, sabe o que ele disse? Falou assim, sabe o que eu creio, meu filho? Que no arrebatamento vai ser um pinguinho de gente que vai subir. Vai ser um pinguinho de gente que vai subir. Nós pregamos, ele dizendo, muito mais para pessoas que vão passar pela tribulação do que para pessoas que vão para o arrebatamento. Por quê? De quem é essa decisão? Essa decisão não é de Jesus. Essa decisão de deixar o arrebatamento para depois e escolher o caminho da tribulação é uma decisão que cada um faz por si mesmo. Você decide se você vai no arrebatamento. Por que que você decide? Porque é você que tem que pedir para morrer. E ele não te leva vivo. Ele não te leva você querendo defender os seus direitos, defender a tua razão. Ele não te leva. Ele te deixa. Por quê? Porque ele não defendeu os direitos dele quando ele podia. Ele não defendeu a razão dele quando ele podia. Ele tomou a culpa que nem era dele, era nossa. Isso deveria nos dar a pista do que ele espera que nós mesmos façamos, os ditos cujos que se atrevem a se chamar de crente, de cristão. Quantas vezes você se pega brigando no trânsito com alguém? Toma esbofeteada na cara e fala assim, que vergonha, seu cristão. Não foi nem coroa de espinho e nem foi nem chicote nas costas. Foi uma fechada, foi algo que a pessoa fez. Mas o que acontece? O prisioneiro vivo lá de dentro pula, salta fora. Você acha que Jesus Cristo vem buscar uma noiva assim? Uma noiva ainda em viva e impulsionada pela natureza do temperamento, do pecado, das coisas erradas? Que Deus tenha misericórdia de nós. Mas ele, lembra o irmão Branham dizer que ele é um cavalheiro, que ele recebe o que você dá. Se você dá 5 minutos, ele recebe 5. Se você dá só 1 minuto, ele recebe 1 minuto. E para onde que está indo as outras coisas? Para onde que está indo a outra parte do teu tempo? Muitas vezes, eu e você, olhamos para o pecado do adultério, o pecado da prostituição, e consideramos um pecado terrível. Mas aí você vai lá e você vê o profeta colocando ele como dos pecados da prostituição, esse é o mais leve. O segundo mais pesado do que ele, na mensagem de orgulho, irmão Brana fala isso,
É você prostituir o teu tempo com as coisas do mundo. É pior do que ser a prostituta da rua. É prostituir o tempo de vida que ele te deu. E o terceiro pior do que esses dois, é você pegar e prostituir a palavra dele. É pior do que tudo, você prostituir, perverter a palavra dele. Mas o que, que nós estamos fazendo com o nosso tempo? O que, que nós fazemos? Irmãos, não tem como. O mundo tem um impacto na tua vida. Não tem como o mundo te açoitar. Não tem como o mundo ele chegar em cima de você e ele te influenciar se você não tivesse a audição, nem a visão, nem o paladar, nem o olfato, nem o tato. Você seria uma alma presa dentro de um corpo sem contato com essa dimensão. Porque nós fazemos contato com essa dimensão através dos cinco sentidos. Então nós podemos chamar os cinco sentidos de quê? De portas. Portas de contato. E muitas vezes nós usurpamos a obra de Deus. Nós usurpamos de que maneira? Todos vocês conhecem aquele versículo onde Jesus diz: no mundo tereis aflição, mas tenhais bom ânimo, porque eu venci o mundo. E costumeiramente nós ouvimos: assim como eu venci, vocês também vencerão. Errado. Não tem essa parte na Bíblia. Essa parte, assim como eu venci, vocês também vencerão, não existe lá. Sabe por quê? Porque a possibilidade de você, eu, pessoa, vencer é zero. É zero. Por quê? A obra é dele. Quem venceu foi ele. E ele não venceu o mundo exterior. Ele se sujeitou a vir nesse mundo experimentar no couro que é ser eu e você. A passar por baixo dessa natureza, desse corpo. Venceu o mundo nesse corpo. E ele é o único que pode dizer: eu venci o mundo. Tem um bom ânimo porque você vai vencer. Você nunca vai vencer. Ele venceu. E qual é o segredo? Tenha ele dentro de você. Porque eu quero vencer, como que eu faço, irmão? Sai da frente e deixa ele entrar. Você sai de lado e fala assim: Jesus, eu não consigo vencer isso. Mas eu estou saindo de lado e estou deixando nas tuas mãos. Ele não é irresponsável. Ele não é um Deus fraco. Pelas metades, ele não é assim, irmãos. Ele é um Deus que ele começa a obra. E ele aperfeiçoa a obra. E ele conclui a obra. Quem que não deixa Deus concluir a obra? É eu e você. Sabe por quê? Nós estamos correndo atrás dos nossos certificados de faculdade. Nós estamos preocupados com o cursinho pré-vestibular. Nós estamos preocupados com as notas da escola. Nós estamos empenhados em demonstrar serviço para o patrão dar aquela promoção. Nós estamos fazendo plano para trocar de carro no ano que vem. Nós estamos fazendo um monte de planos e coisas que não são erradas. Mas está trocado na tua lista de prioridade com a lista de prioridade de Deus. Por quê? A lista de prioridade dele é buscar a minha noiva. E a tua lista de prioridade talvez não esteja assim, sair desse mundo. Se a tua lista de prioridade no topo dela não estiver escrito sair desse mundo, quando ele vier você fica.
A lista de prioridade tua e minha tem que ser sair desse mundo. Certificado de faculdade é importante, mas é para depois. De escola é importante, mas é para depois. Promoção é importante, mas é para depois. Porque no mundo que está ali por vir, nada disso vale. É só para sobreviver e passar aqui. Isso não tem valor. Isso não deve estar no topo da lista. O que que mostra isso? Só mostra para você, para mim, o índice de rendição teu e meu. O índice teu e meu que está morto de verdade e o que está vivo. Qual é o teu primeiro pensamento na manhã? Começa pelo teu primeiro pensamento amanhã cedo. Você vai acordar amanhã cedo? Pensa. E depois rebobina a fita. Qual foi o meu primeiro pensamento? Não foi a volta dele. Não foi a vinda dele. Sabe por quê? Porque você não dormiu esperando que ele viesse. Vai acordar esperando que ele tenha vindo? Irmãos, nós já estamos há muito tempo na mensagem para nos deixar ficar enganados por nós mesmos. Às vezes pensamos que vai vir uma doutrina e vai nos enrolar e tirar da igreja e isso e aquilo. Irmãos, o diabo até faz isso. Mas muitos ele nem precisa tirar da igreja, ele nem precisa mexer com doutrina, ele só precisa dar uma sopradinha na carne da pessoa. Só uma infladinha no ego da pessoa. Às vezes o diabo, ele te deixa numa posição confortável, sabe fazendo o quê? Parando de colocar luta no teu caminho. Aí você pensa que você está bem com Deus, porque não tem mais lutas. Porque você está num momento de bonança. Aí sabe o que acontece com aquele crente? Relaxa. Vira um relaxado, um morno. Oxalá Deus encha a vida de cada um de lutas e problemas. Sabe para quê? Com o único objetivo, te manter e me manter ajoelhado, chorando, nos pés da cruz. Porque isso é uma certeza de não ficar aqui. E tem pessoas que chegam em Deus, como diz o meu pai, que costuma dizer, com uma faca para tentar encostar na barriga de Deus, com jejum e oração, me dá isso, me dá isso, me dá isso, eu quero isso. Aí Deus libera aquela bênção da ira dele. Bênção da ira. Deus muitas vezes pode te abençoar e me abençoar a partir da sua ira. A partir da sua vontade permissiva. Mas onde é que está a base na escritura para isso, irmão Neville? O povo pediu carne, Deus fez vir carne, até sair pelo nariz e depois milhares morreram. Nunca queira uma bênção se não for da vontade perfeita de Deus. É para isso que ele nos ensinou a orar. Seja feita a tua vontade. Assim nessa terra, como ela é feita no céu. Ele te ensinou a orar. E depois você começa a pedir. Mas você pede, Senhor, e já dá liberdade. Eu vou te pedir muitas coisas. Mas o Senhor tem a liberdade de só fazer aquilo que o Senhor quiser. Essa é a posição de uma noiva submissa. Essa é a posição de uma pessoa rendida. E todos os dias, irmãos, eu e você, vamos acordar com esses dois homens, com essas duas naturezas. E qual deles que vai vencer? Vai vencer aquela que você alimenta mais. Vai vencer aquela que você alimenta. Vai vencer aquela que você dá comida. Vai vencer aquela que você dá vitamina, que você dá nutriente. Eu lembro de um pastor, ele estava contando um testemunho. E ele disse que um irmão
chegou correndo na casa dele, pedindo perdão, desesperado, e começou a contar a história dele. Aquele irmão era um irmão pobre, e Deus veio abençoando, e abençoando, e abençoando. E aquele irmão ficou rico, rico. Comprou fazenda, hotéis, rico. E um dia esse irmão estava, ele saiu da igreja, ia de vez em quando numa ceia. Vou só dar uma paradinha, tem gente que vem na ceia e acha que só por vir na ceia está no arrebatamento, está salvo. A ceia é só um símbolo da comunhão que você já vive com ele o mês inteiro. A Santa Ceia é só um símbolo, não é um lugar de bater cartão. Se você não vive em comunhão com ele o mês inteiro, nem tome da ceia. Não está em comunhão, ela é um símbolo da comunhão. Aí ele chegou, voltando para a cidade, vindo de uma fazenda, e ele parou no portão. Ele ia descer para abrir. Ele tinha comprado um carro, um Mercedes, novinho aquele irmão. E aí, de repente, ali no portão, ele viu um mendigo em andrajos, sujo, esfarrapado. E aquele mendigo, muito cortês, foi ali e abriu o portão para ele. Abriu o portão e ele passou com o carro e parou. O mendigo fechou o portão e ele parou com o carro, abaixou o vidro para agradecer ao mendigo. E o mendigo virou para ele e falou assim, senhor, de nada. O senhor está indo para a cidade? Daí ele disse, sim, estou indo para a cidade. Eu queria uma carona. Aí ele deu uma olhada para dentro dos bancos do Mercedes, dessa corzinha assim, bege. Novinho! E para a roupa daquele mendigo. Mas ele tinha sido constrangido, porque o mendigo fez um gesto de cortesia para ele, abriu o portão. Aí ele desceu do carro, ele foi lá no porta-mala, pegou os plásticos do banco que ele tinha recém arrancado, foi lá, abriu a porta de trás, colocou os plásticos em cima do banco, ajeitou, virou para o mendigo e falou assim, tá bom, eu vou te levar, mas você entra e fica sentadinho aqui em cima, no banco de trás, ele estava dirigindo, lá no... e não se mexe, tá bom? Tá, pode deixar. Fechou a porta, tá andando com o mendigo já faz alguns minutos. Aí, de repente, ele olha pelo retrovisor, fica olhando aquela pessoa. Da onde que você é? Parece que eu lhe conheço. Aí aquela... assim, ah, eu sou daqui mesmo. Como é que é o seu nome? Ah, o meu nome é Daniel. Daniel? O meu nome é Daniel. Ah, sim. Mas o que, que você faz? Disse, não, eu estou por aí, atirado. E ele viaja mais um pouco, indo pela estrada, e ele olhava para aquele mendigo e falou assim, mas tem algo que é eu conheço essa pessoa. Daí ele falou assim, me desculpa, seu Daniel, será que eu te conheço de algum lugar? Você parece que você que é uma pessoa que eu já conheço, que eu já vi. Quem é que é você? Aí o mendigo atrás falou assim, pois é, Dani, eu sou o teu lado espiritual. E ele deu uma freada no carro, e quando ele virou para trás, só tava os plásticos. E ele saiu correndo para a casa do pastor, e falou assim, pastor, eu não tenho alimentado, eu não tenho vestido o meu lado espiritual. Eu não tenho dado comida, dado nutrição. Eu estou errado, pastor. Irmãos, muitas vezes nós alimentamos, nós vestimos, nós cuidamos do nosso lado externo. Mas sabe aonde que Jesus fica? E Jesus fica no cantinho, atirado, como se ele fosse um trapo, um miserável, e nós carregamos a Bíblia e dizemos que somos cristãos, por orgulho de dizer, mas Jesus não é Senhor na tua vida, não é Senhor na minha vida.
Irmão Neville, como que eu faço para mim morrer? Pede para morrer. Pede para Jesus te matar o que está vivo de você. E isso só acontece a partir do momento em que você reconhece que você está no exército errado. Que o capitão do teu exército é um capitão que vai te levar para a condenação. Você até tem o direito de sentar no trono do teu coração e governar essa vida que Deus te deu, porque Ele te deu livre-arbítrio. Mas eu gosto de ouvir como a minha filhinha esses dias estava orando, ela disse assim: Senhor, eu estou aqui na tua presença, e eu sou uma pessoa pequena, que tenho aqui as minhas mãozinhas pequenas, e estou falando contigo com a minha boquinha pequena, e no meu coração tem um troninho, e eu quero que o Senhor senta no troninho do meu coração. Por que que nós não oramos assim? Porque nós temos muita coisa, uma vitrine materialista, que está inundando os nossos sentidos e atraindo eles para ficar aqui embaixo. Está desviando nós do caminho que nós deveríamos estar seguindo. E aí nós, noiva da mensagem, nos encontramos muitos e muitos e muitos numa situação de quê? De mornidão podre. Podre a ponto de Deus vomitar da boca. Não é nem frio e não é nem quente. Por quê? Deus, Ele não vai se contentar em te encher com a plenitude da glória dEle, estando um pedaço do que Ele abomina, que é o teu ego, o meu ego, vivo em você. Não tem como. Ele não faz isso. Você tem que reconhecer. Senhor Deus, eu estou muito vivo. Esse desejo, aquele desejo, esse plano, aquilo, eu estou planejando, eu estou fazendo isso, eu nem submeti ao Senhor. Eu nem tive um dedo de prosa contigo para ver se isso não vai ser prejudicial para mim, para minha família. Hoje, eu tive um probleminha antes de vir para cá com meu filho na escola. E a minha mãe me falou algo no carro que eu passei a viagem inteira dela pensando, da viagem pensando. Ela disse assim: tira ele da escola, Neville. É melhor ele perder um ano do que você perder um filho. É melhor nós perdermos qualquer coisa do que perdermos a nossa alma. Você já pensou, irmão? Qual é o gosto que vai ter a tua comida? A comida tua preferida. Na manhã do arrebatamento que você ficou. Tu vai sentar na mesa e você vai sentir que o arrebatamento aconteceu. Porque você que está aqui na mensagem, crendo na palavra, você não é alumínio nem borracha, você é ferro. Você vai sentir que o ímã passou e fez impacto sobre você. Mas você não estava solto. Você estava parafusado em você mesmo. E aquele ímã vai passar e você vai sentir algo. Mas você está parafusado e você vai ficar. Qual é o gosto que vai ter entrar no teu carro novo? Qual é o gosto que vai ter para colocar aquele tipo de roupa que Jesus não gostava? Vai e coloca. Agora você vai poder colocar. Vai poder fazer todos os planos que quiser. Vai ser muito pior para você se você ficar. Sabe por quê? Porque você se assentou por anos e anos e anos a fio, ouvindo o pastor pregar e lendo a mensagem e orando por ti. Mas você não se entregou para morrer. Você ficou tentando ficar vivo, guardar um pedacinho de você vivo. Vocês conseguem, irmãos, ouvir o Espírito Santo chorando? Vocês conseguem ouvir o Espírito Santo olhando para nós e para a nossa vida e chorando por
Por quê? Porque esse Espírito Santo esteve dentro da célula de sangue que apanhou lá na cruz. E é esse Espírito Santo que hoje chora. Cada vez que você dá mais comida para si mesmo. E o que é que eu devo fazer? O que é que eu faço? Pede para trocar de exército. Pede para trocar de lado. No outro exército, no exército da glória. O capitão é invencível. Há um rei sentado no trono que é eterno. Você só pede e dá liberdade para ele. Você fala, mas como é que eu pedi? Fala assim, Senhor, me mata. Eu ainda tenho algumas coisas em mim que está vivo. Tem algumas coisas em mim que eu não estou gostando. Tem algumas coisas em mim que está atrapalhando o Senhor de reinar na minha vida. Tenha liberdade de vir nessa noite de sexta-feira e acabar com a minha raça. Acaba comigo, Jesus, para que o Senhor possa viver em mim. Ele dominar sem ter que fazer força. Ele dominar a tua vida sem ter que ficar te cutucando. Ele simplesmente te dá um leve toque. Um leve toque e você muda. Por quê? Porque você está indo sentindo o aroma da glória. O aroma do Espírito Santo te conduz. Sabe como que Deus, quando você pede, quando você se entrega, tu sabe como que Deus, ele te vê e ele começa a trabalhar a partir dessa maneira aqui. Ó. Em Josué 13, está escrito assim. Era, porém, Josué já velho, entrado em dias. E disse-lhe o Senhor, já estás velho, entrado em dias, e ainda muitíssima terra ficou para possuir. O Velho Testamento é um tipo do Novo. No Velho Testamento, a conquista da terra prometida era pela matança do Eteu, do Amorreu, do Ferizeu, do Eu. No Novo Testamento, a conquista da terra prometida pelo Espírito Santo é a morte do teu eu. É a matança do teu eu. Então aquilo que na terra prometida era conquista, hoje para nós é rendição. Naquele tempo eles tinham que conquistar. Hoje você tem que se entregar. A conquista quem faz é ele. Mas você decide se entregar para morrer. Olha como que o nosso Deus faz. Lá no versículo 6, aí ele começa a dizer os lugares e os povos. Aí eu vou direto para o versículo 6, aonde Deus termina de dizer os lugares e os povos. E ele fala o que ele vai fazer. Você e eu só decidimos nos render. Nós só fazemos isso. Ele faz isso aqui, ó. Eu os lançarei de diante dos filhos de Israel. E ele virou para Josué e disse, tão somente faze que a terra caia a Israel em sorte por herança, como eu já tenho mandado. Reparte, pois, agora esta terra por herança às 9 tribos e a meia tribo de Manassés. Por que isso, irmãos? Porque você pode tomar a decisão hoje da rendição total e você olhar para si mesmo amanhã e ainda ver que tem muita terra para ser conquistado. Mas Deus, ele toma você na tua palavra. Se você falar algo, ele toma aquilo pela tua palavra. A salvação está na confissão de fé. O Irmão Brenner diz que Ruth, ela foi incluída na economia de Deus, quando ela disse, o teu povo é o meu povo. O teu
meu Deus é o meu Deus. Aquela confissão agradou tanto a Deus, diz o profeta, que ele escolheu ela para ser tataravó, tataravó, tataravó de Jesus. Está na boca, está na tua, o poder está ali, ó. E o que, que é aqui que fala em Josué? Deus chega para Josué e fala assim: Josué, você está velho. Você não vai conseguir terminar a conquista. A única coisa que nós temos é o livre-arbítrio. É a decisão. Aí Deus diz assim: ó, mas eu quero que você faça algo. Eu quero que você reparta a terra entre os filhos de Israel. Aí Josué virou para Deus e falou assim: mas Senhor, nós ainda nem conquistamos a terra. Aí Deus vira para Josué e fala assim: Josué, faz um mapa da terra agora, Josué. Eu não dependo do teu braço para dar essa terra para os meus filhos. Eu não dependo da tua obra pessoal, humana, para fazer aquilo que precisa ser feito. Deus diz assim: faz um mapa dessa terra, porque os meus olhos veem pela tua confissão essa terra já conquistada. Amém. E você entrega essa terra agora por herança a cada uma das tribos. Como, irmãos, que eu e você vamos entregar uma terra ainda não conquistada para Deus? Pela graça. Essa terra já está conquistada. Pela graça, você pisa sobre o teu eu, o teu ego, você mesmo. Pela graça de Deus, ele enxerga aquilo conquistado. E às vezes, quando o diabo ele vê você tomar uma atitude assim, diferente, uma atitude arrojada, uma atitude de entrega total, o diabo ele vai tentar esmiuçar você, ele vai tentar pequenar você, ele vai pegar os teus fracassos diários e vai fazer aqueles fracassos diários, vai fazer uma fotografia bem grande e colocar diante dos olhos da tua mente para que você se sinta: você tem que voltar lá onde você cravou a estaca, diz o profeta, e falou assim: não, Satanás, eu morri naquele dia. Isso daqui agora já está conquistado. E Deus, irmãos, se ele quisesse escolher coisa boa aos olhos do mundo ou aos olhos de nós mesmos, vou ser bem sincero para vocês, ele não teria escolhido nós. Ele não teria escolhido a madeira de gofer para a arca. Por quê? Porque o cedro tem resistência, tem força. O carvalho tem resistência, tem força. O pinheiro, o pinus, o eucalipto são madeiras altas, imponentes. Mas vocês conhecem o umbuzeiro? O umbuzeiro é uma árvore que é muito parecida com o gofer. Nós não temos gofer no Brasil, só na África. Mas o umbuzeiro, esses tempos, eu lembro que estava no inverno, meu pai tem uma lareira ali na chácara, aí tinha caído uns galhos do umbuzeiro que tem lá, e nós pegamos aquele umbuzeiro, e foi, ele cortou assim várias toras, né, com a motosserra, e nós queríamos botar aquele galho, aquelas coisas de umbuzeiro, para pegar fogo na lareira. Irmãos, umbuzeiro é tão ruim, mas tão ruim, mas tão ruim, que nem para pegar fogo não prestava. Nós jogava álcool em cima, nós tentávamos fazer pegar fogo, o fogo não pegava no umbuzeiro, nem para queimar não presta. Eu e você não prestávamos nem para queimar no inferno. E Deus mandou Noé escolher o gofer, o umbuzeiro, vamos dizer. Só que o gofer, ele tinha uma propriedade. Qual propriedade? O gofer sabia que ele não era nada. O gofer, ele sabia que de todas as árvores, ele era a mais imprestável. Ele era a
que bichava mais rápido, a que apodrecia primeiro, era a que começava a derrubar os galhos no primeiro ventinho. O gofer sabia que ele não valia nada, mas Deus era quem tinha feito o gofer. E Deus também tinha colocado uma outra árvore. E ele sabia que a resina daquela outra árvore, se ele colocasse dentro das falhas do gofer, aquele gofer ia fazer uma arca que iria vencer o dilúvio. E o que, que Deus fez? Ele pegou pessoas falhas, imprestáveis, cheias de defeito. Mas ele tinha uma árvore aqui embaixo, chamada Jesus Cristo. E ele feriu essa árvore e tirou do sangue dele a resina do Espírito Santo. E misturou aonde? Nas falhas do gofer, nos buracos, no lugar que não prestava. E o gofer se tornou tão forte, o irmão Brana diz, que aquela arca batia em pedras pontiagudas, mas ela estava dura como um aço. Por quê? Por causa do gofer? Não! O gofer estava betumado por fora e por dentro. E o betume de fora é para as coisas do mundo, e o betume de dentro é para o teu próprio ego, é para você mesmo. Por isso que você tem que estar betumado pelo lado de fora e pelo lado de dentro. Por quê? Porque você é gofer sozinho. Nem para fogo você presta. A conquista é pela graça. É você que faz a decisão. Sou eu que faço a decisão. E eu estava já com 36 para 37 anos de mensagem. Eu nasci na mensagem. Foi quando eu fiz a decisão de que eu não iria ficar no arrebatamento. Não importa quantos sermões eu tivesse ouvido, quantos pastores eu tivesse traduzido, quantas mensagens eu tivesse lido ou traduzido, eu me vi numa situação de que a vinda de Cristo estava vindo. E eu, filho de pastor, estava ficando. Eu decidi que eu não queria ficar. Mas eu decidi, quando eu vi que eu também não conseguiria fazer nada, eu decidi convidar quem faz? Aquele que disse, eu venci o mundo. Eu decidi pegar, aceitar ele, olha só, ele com a mão suja de resina, de sangue, oferecendo para você. Gofer, está aqui a resina que você precisa para cruzar pelo dilúvio. Para você cruzar. E eu, por 30 e poucos anos, eu nunca atentei para aquela mão. Eu nunca atentei, não importa o tempo que você está na mensagem. Não importa o tempo que você está servindo a Deus. Ele ainda quer te betumar por dentro. Não importa se a tua vida por fora está perfeitinha. Ainda há algo que precisa ser betumado pelo lado de dentro. O lado de dentro é o último obstáculo. O teu eu é a tua última fronteira. O teu ego é a última fronteira. O que, que você faz, Senhor? Eu não posso dizer para vocês o que você deve fazer. Eu posso dizer o que eu fiz. Eu falei, Senhor, a partir de hoje, eu não tento mais nada. A partir de hoje, eu não faço mais nada. A partir de hoje, o que eu quero não vale a pena. A partir de hoje, os meus planos estão em segundo, terceiro, quarto, quinto. A partir de hoje, eu só tenho um objetivo. Eu não quero perder o arrebatamento. Eu não quero ficar aqui embaixo. E eu quero subir, mas eu quero levar toda a minha família junto. Eu quero levar todos os meus filhos junto. Eu quero levar os meus irmãos, quero levar meus amigos, quero levar meus pais, quero levar todos juntos. E quando eu tomei essa decisão, desculpa eu dizer isso, mãe, a minha mãe não tinha voltado ainda.
E eu lembro que eu orava por ela e falava assim: Senhor, eu não aceito perder a minha mãezinha para o diabo. Eu não sabia o que Deus tinha que fazer. Mas eu tomei a decisão por mim. Quantas almas estão nas tuas mãos pela tua decisão? Quantas almas estão nas tuas mãos pela tua decisão? Quantos pais e mães de família eu já vi chorando, mas quando nós vamos conversando, a vida deles não está rendida. Quer trazer os filhos para quê? Para aquele inferno em casa? Conserta você primeiro. Se ponha você primeiro diante de Deus. Aí sim, Deus vem e faz o que você não consegue fazer. Você não consegue convencer o coração de uma pessoa. Você não consegue convencer o coração nem do teu marido, nem da tua esposa. Mas Deus consegue, irmãos. Deus consegue fazer cada coisa. Tantas coisas. Que você olha e fala assim: Senhor, foi quando eu tirei as mãos que o Senhor começou a trabalhar. De quantos de nós ele não está esperando há anos para ele ter uma chance de começar a fazer aquilo na nossa vida? E a gente tentando fazer, e tentando fazer, e tentando fazer. Fecha os seus olhos, inclina a sua cabeça. Gostaria que o irmão tocasse bem suavemente aquele hino: Tudo Entregarei. Senhor Deus, eu lhe peço que o Senhor nos perdoe, porque hoje eu não consegui ser perfeito. Nos perdoe, Pai. Em vários momentos desse dia, o meu eu falou mais alto. Nos meus pensamentos, nas minhas palavras. Mas eu não quero que seja assim, Jesus. O apóstolo Paulo falou sobre a gente ter a mente de Cristo. E quantas vezes nós somos surpreendidos pelos nossos próprios pensamentos. Nossas próprias ideias dominando, os nossos próprios desejos e planos. A única coisa que nós temos para te apresentar é o nosso amor e a nossa fé. Nós não temos obediência para lhe apresentar. A nossa obediência é corrompida. Eu junto com os meus irmãos, nós tomamos a decisão de recomeçar outra vez, Pai. O Senhor nos daria mais uma chance hoje para nós consertar as coisas que estão erradas. O Senhor daria uma chance para nós hoje. O Senhor ainda tem betume para essas partes que não presta em nós? Que está faltando passar um pouco do sangue do Cordeiro ali dentro? Me perdoa, Senhor. Eu lhe peço, Senhor. Não nos deixe ficar quando o Senhor vier. Não deixe o Neville vivo, não deixe. Eu não quero ter nenhuma unha, nenhum cabelo meu vivo. Que o Senhor Jesus Cristo possa resplandecer. Me perdoa, Senhor, por tantas vezes envergonhar o teu nome. Tantas vezes eu não render a minha vida a ti. Perdoa-nos por errar, meu Pai. Quantos irmãos e irmãs às vezes lutam consigo mesmos em seus temperamentos, em suas razões, às vezes a maneira como foram criados ou a maneira
bruta, alguma coisa assim, o senhor sabe. Dá uma chance para nós recomeçar e muda o nosso temperamento, Pai. Nos ajude a recomeçar, Pai. Eu não quero me render para ficar vivo aqui na igreja. Eu quero me render para que o Senhor tenha a oportunidade de matar tudo que não presta. Senhor Deus, envie o Teu Espírito Santo na minha vida e na nossa vida. E que o Teu Espírito Santo possa dar continuidade à obra que o Senhor começou um dia dentro de nós. Eu lhe peço, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Continue com a cabeça inclinada e os seus rostos inclinados. Dê lugar para o Espírito Santo. Às vezes é bom a gente parar de falar um pouco para que Ele fale com vocês, no coração de cada um. Que Deus abençoe vocês.